Achou Samuca, Samuel, voltou, vem chute pro gol de canhota lá dentro! Soares! Gol do Leão! É do Vitória! Soares e a dancinha. O conto de fada. Davó recebeu, chamou Júlio César pra tabela. Abriu pro Bidu. Bateu pro gol lá dentro. Gol do Bugre. Do Guarani. Bidu arrumou e bateu cruzado. Não chegou nela o Ronaldo. Mais atrás, Romildo devolve na área. Quem toca, quem toca, quem toca? Subiu a bandeira, impedimento marcado do ataque do Botafogo. Marco Antônio tenta colocar à frente, está isolado, carrega. E aí a falta cometida pelo David. Se for o David, é o segundo amarelo, né? David já tem amarelo. E vamos lembrar o árbitro, porque ele não viu, né? Ele vai dar o segundo amarelo, vai ser expulso o David. Completa aqui, a cobrança foi curta. Bola vem por baixo na entrada da área. William Formiga! Gol! Gol! É Vila Nova! Disputou a Série B frente ao Paysandu. Olha o Jai, bola pelo meio, Rafael Navarro! Gol! Manda lá dentro, toque do Norberto, chegou para o Jean Carlos! Gol! É do Náutico! 26 minutos de jogo, Jean Carlos!